Bom, parece que o problema foi descoberto, né? Quem viu o vídeo mais cedo aí, nossa, tomou um susto, o que é está que acontecendo, meu Deus, e está descobrindo. Incidente ativo, atualizado alguns segundos atrás. Queda de jogador principal. Aqui fala: status do acidente, interrupção do serviço, componentes, usuário, jogador e criador, localizações, sites, aplicativo móvel, aplicativo Xbox, jogos, estúdio, entrega de recursos, armazenamento de dados. Associação de jogos e avatar, ou seja, caiu tudo do Roblox, tudo vamos lá. A ah, investigando a experiência de muitos jogadores é afetada, fique ligado. Ou seja, a equipe do Roblox está investigando porque caiu. Provavelmente o David Bazook que pisou nos fios, né? Mas vamos lá, e aqui fala que tipo, interrupção do serviço de tudo, tudo caiu, Consigo cair tudo. Enquanto tipo, é aqui, só foi algumas coisas, né? Tipo, aqui foi é, um pouco. Aqui foi também um pouco, mas aqui caiu tudo, cara. Conseguiu cair tudo. Meu Deus do céu. E agora? Como é que fica essa situação complicada, hein, meus amigos?